Fall to your knees, mortal. Witness my wrath. Your scent permeates the air. I see you. Death is all you find here. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais notícias de Raid Shadow Legends. Pessoal, vamos falar a respeito aqui primeiramente da Hydra, antes de eu trazer aí o que, que está por vir, beleza? Então vamos começar aqui pela Hydra rapidão, pois teremos aí uma mexida por parte da Plarium, tá? Talvez aí no, até no grau de dificuldade da Hydra, tá? Então assim... a galera tem feito aqui entre normal, difícil, né? A parada é bem complicada. Tudo depende da rotação também, né? Que a gente consegue ter um melhor desempenho aí, chegar num nível mais interessante. Mas enfim, tudo parece que... Tudo indica, né? Que a Plarium vai dar uma mexida ali em termos da dificuldade para ficar aí de uma forma que o pessoal vai poder avançar, né? Não quer dizer que será fácil chegar ali no nível mais difícil da Hydra, né? Mas creio que vai ficar mais fácil para todo mundo aí ter um melhor desempenho, melhor performance, tá? Então vamos começar aí por aí, certinho? Outra coisa, gente, vocês viram que a parada aí em termos de evento, né? Torneio é bem complicada, né? Então assim, eu tô participando aqui do torneio, tô correndo atrás aí, já eu vou acionar aqui, mas eu peguei um grupo mais tranquilo, né, digamos assim, né, eu tô em primeiro aqui, né, eu vou dar uma alavancada aí, né, mas dependendo do grupo que você cai, fica difícil a parada, né. Lembrando aí que teve aí recentemente aí o pessoal correndo atrás do Chris, que o troço foi loucura, mano, tá? Foi loucura e... eu não preciso nem entrar em detalhes referente a isso, né? Mas a corrida pelo Chris que foi caso insano, né? E olha aqui, ó. Aqui dá pra vocês terem uma ideia em termos aí de classificação global, tá? Com relação a esse torneio aqui, né? Então olha ali, né, o primeiro colocado como ficou, tá, gente? Então assim, é algo bem insano, né, treinamento de campeão. Se dá para chegar no nível desse aí por uma conta free to play, não dá não, mano, tá? Aqui é o pessoal que paga mesmo, que gasta dinheiro aí, né? Então é algo que fica fora de cogitação, né? Os caras investem muito aí na parada, né? Eu falo isso mundo afora, né? Tem aí os seus baleias aqui no jogo e eles não são poucos não, tá? Então, já deixo claro aqui, principalmente tá começando a jogar, né? Todo jogo, não é só por parte do Raid, né? Tem aí os caras que investem mais dinheiro na parada, entendeu? E é claro que esses caras conseguem chegar no nível mais alto em qualquer outro jogo aí, tá? Não é que eu tô defendendo ninguém não, mas... assim, para vocês não ficarem aí estressados referente a determinada situação, tá? Se tiverem sorte, igual eu tive aqui, de estar num clã mais tranquilo, beleza. Outra questão aí, gente. Clã versus clã começando aí na parada, né? Então foquem aí no clã versus clã. Lembrando que dia 29, amanhã, tá? Vai aparecer aí logo na loja o Icaro Fragelo, tá? Ele vai aparecer aí, e é claro, a galera vai conseguir tê-lo, né? Então, campeão grátis aí pra nós, campeão do vazio, Icaro Fragelo, né? Um grande campeão lá dos Bárbaros, né? Chegando aí, né? E a gente vai poder ter esse cara, né? Espero não tirá-lo, espero que eu consiga ter ele por meio desses fragmentos, e eu não tire ele por meio dos fragmentos do vazio,
Mas agora vamos para notícia, gente. Que tá chegando aí no Raid? Que tá chegando no Raid, mano? Vamos lá. Dia 29, aí, começando aí Clã vs Clã. Teremos aí 10 vezes chances para ter a Valkyria. Quem não tem a Valkyria aí, mano? Eu tenho duas. Né? Não tem interesse nenhum, mas é uma campeã excelente. Né? Então a Valkyria chegando aí. Né? Vocês vão poder tê-la por meio aí dos fragmentos sagrados ou anciões. E no dia 30 de março aí, né? Olha só, eles estão trazendo aí o Nick Reto grande, tá? Grande campeão ali dos mortos-vivos, 10 vezes chances pra ele. É um campeão fantástico, principalmente em termos de arena, né, gente? Né? Então, 10 vezes chance aí pra esse campeão por meio dos fragmentos do vazio, né? Então, Nick Rat, quem não sabe, é esse cara aqui. Cadê? Aí. Esse garotão aí. É sonho ter ele também, mano. Né? Em termos de arena, ele é fodástico. Certo? E a Valkyria, né? Campeã dos bárbaros. Tem duas dela, mano. Né? Eu tô providenciando a segunda aí. Né? Então, dá pra direcionar aí, montando uma diferente de cada... uma diferente da outra, né? Então, focado aí nessa parada. Agora que eu tenho dois Prognis também, né? Mas, enfim. Então é isso, gente. Essa é a notícia do Betão trazendo aí, em termos de Hydra, né? Falando aí do Clã versus Clã. O que tá por vir aí, logo aí, nessas 10 vezes chances, certo? E tô correndo atrás aí das partes de campeão, gente, né? Então, eu tô focado aí em ter o grande anão, tá? Tô focado em ter o grande anão, o grande Brogni aqui. Brogni não, Nori, tá? Então eu tô focado pra ter ele vai fazer parte aí dos meus times tanques de arena, né? Então, até porque a passiva dele eu acho interessante, né? Ele também tem controle e tal, então vai ser interessante, né? Então eu vou montar ele de uma forma aí pra ele ser chato, né? Mas eu vou ter esse cara aí, beleza? Então é isso, gente. Deixa o comentário de vocês, o que vocês acharam aí dessas 10 vezes chances. Nick Rat na parada, Valkyria. Desejo sorte pra todos vocês, que vocês, se vocês vão abrir. Lembrando que quem tá correndo atrás do Nori, é melhor vocês guardarem fragmentos, mas quem é novo no jogo, pode abrir, mano, tá? Quem não tá participando da fusão aí, principalmente, vai aí atrás um desses dois campeões aí pra ver o que sai. Beleza? Então vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui! Point capture. Take control in Mech Arena and play for free. Point captured. Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.